Famosa por estar na Rota das Emoções, Paulino Neves é conhecida também como os Pequenos Lençóis Maranhenses e com localização geográfica privilegiada, estando entre o Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses e o Delta Parnaíba, promovendo assim de forma natural o ecoturismo na região. São belezas naturais ímpar explorado por empresas que atuam no segmento do turismo ecológico sustentável, como agências de turismo, restaurantes e hotéis. E um deles, a pousada Rota dos Ventos, do empresário Lima Neto, resolveu inovar no quesito passeio ecológico e implantou um roteiro montado. O local de partida é uma propriedade recém-adquirida pelo empresário e já possui um plantel de equinos próprios para o passeio, indicados por um especialista no assunto. Olha, todos esses animais que eu passei por Lima, todos eles são dóceis, mas qualquer pessoa pode chegar aqui para montar. Estão preparados para isso que ele quer, para todo tipo de passeio, entendeu? Os cavalos estão sendo preparados. Os que vão chegar vão ser preparados, esses aqui já são preparados para isso. Você que venha conhecer nossa região aqui, pode vir, que eu assino embaixo, são cavalos mansos. Para ter um cavalo manso, né, ter um cavalo manso, é porque hoje a gente não bate mais cavalo, não explora mais cavalo, não usa mais isso. Então, se você manter isso com o animal, claro que ele vai ser um cavalo manso. Você começar a bater nele, ele vai ficar um cavalo ligeiro, né? Já não dá, né, cavalo para que nós queremos, tem que ser manso, igual esse que nós temos aqui. Para os animais, uma estrutura de baias adequada e todo o manejo que inclui cuidados especiais e um carinho dado pelo tratador. E uma boa alimentação e banho, entendeu? Uma boa vitamina também que precisa, né? Agora você, como domador de animais, está fazendo também esse percurso escolhido pelo Lima Neto. Vocês fizeram esse trajeto e decidiram que ali é o melhor percurso para quem visitar a propriedade, visitar a região, fazer com esses animais que foram escolhidos a dedo. Você avalia ele como um percurso tranquilo para o animal fazer? Para quem for montado nele também fazer? Isso, é muito tranquilo. Eu achei o melhor percurso esse daí. O Lima me trouxe hoje, né, para a gente ver esse percurso aí e eu aprovei, entendeu? Animais selados, alimentados e prontos para desbravarem um roteiro em meio às belezas naturais de Paulino Neves, que eu fui conhecer de perto. Nosso primeiro obstáculo foi atravessar um pequeno lago. Cruzamos a ilha dentro da propriedade e logo aparece outro lago para cruzarmos. Seguimos em frente. Subimos as dunas. Em um pouco mais de 15 minutos, chegamos em nosso destino, um trajeto que por si só já é uma grande aventura e de cima das dunas podemos contemplar a natureza, um cenário com areia, água e vegetação. E esse é o roteiro que o empresário Lima Neto fez para os seus visitantes, que futuramente vão poder aproveitar das belezas naturais aqui de Paulino Neves. É um trajeto que surgiu a partir de qual momento desbravar essa parte de Paulino Neves? Esse passeio surgiu no momento que eu fiz um passeio a cavalo. Eu cheguei e comprei uma propriedade nesse local, né? E fiz um passeio de um cavalo aqui, do cavalo nativo, e vi que o passeio tinha um potencial muito grande para ser oferecido ao público, né? Para os turistas que querem um passeio diferente. Você vai ver as dunas, vai ver um lago muito bonito, grande. Você vai passar por uma ilha. Então, um passeio muito legal para ser feito. Passeio longo, curto? Passeio curto. Um passeio máximo 20 minutos. É um passeio ideal para quem quer tirar foto, andar de cavalo a primeira vez. Não é cansativo, o passeio é tranquilo, os animais são dóceis, foi escolhido a dedo os animais, os cavalos tudo manso, certo? Então qualquer criança, uma pessoa jovem pode fazer. E você já tem uma data para lançar esse roteiro para os turistas que vêm visitar Paulino Neves?
É, o passeio está previsto para ser lançado na segunda quinzena agora de dezembro de 2021, certo? Nós estamos em fase de implantação do restaurante, vai ter um restaurante também na beira do lago, os banheiros, está terminando a infraestrutura do restaurante para poder atender melhor o público. E o que é que o visitante vai poder desfrutar, além do passeio a cavalo? O que é que você tem a oferecer a mais para eles que vão vir aqui buscando uma novidade? É, além do passeio de cavalo, você vai poder desfrutar também do passeio de caiaque. Nós temos vários caiaques para ser feito, o passeio. Nós temos o passeio de quadriciclo também, a gente vai ter dois quadriciclos. Pessoal, quem não quiser ir de cavalo, vai ter essa opção também de fazer de quadriciclo. Então vai ser passeios variados, passeios náuticos, passeio pelas dunas de cavalo, de quadriciclos. Então são várias opções de passeio. O que é mais prazeroso nesse passeio aos seus olhos? São dunas, lagos, a gente atravessa uma ilha, mas o que mais você acha que vai encantar quem vai vir para cá, para Paulino Neves, conhecer esse roteiro turístico? É, eu acho que é o conjunto, né? Aqui tem várias paisagens, você vai ver as dunas, você vai ver um lago muito bonito, então eu sou muito suspeito para falar qual é o mais bonito. Eu creio que todo mundo vai gostar, são várias paisagens, vocês vão ver, é uma coisa diferente, vocês vão, quem vir vai, não vai se arrepender. É, uma da preocupação da gente seria a inclusão do pessoal que mora aqui na região, nessa propriedade que a gente comprou, adquiriu agora há pouco tempo. A gente quer colocar esse pessoal mão de obra aqui local, então a gente tem essa preocupação também com esse pessoal local aqui nativo, implantar essa mão de obra nativa para poder gerar renda para eles e ajudar a desenvolver o município de Paulino Neves, que é um município que está em franco desenvolvimento, e nós estamos investindo pesado aqui em Paulino Neves para poder atender melhor o público que quiser conhecer a cidade, os Pequenos Lençóis, né? Pouca gente conhece os Pequenos Lençóis, é um atrativo diferente. Aqui nós estamos nos Pequenos Lençóis, temos os Grandes Lençóis e os Pequenos Lençóis. Paulino Neves fica situado nos Pequenos Lençóis, então é um lugar diferenciado, bonito, que quem vem se apaixona. Eu vim passear e fiquei, eu me apaixonei e hoje estou morando em Paulino Neves. Chega a hora de voltar para o ponto de partida e o caminho de volta é o mesmo. Um roteiro que você aproveita a ida e a volta com a mesma intensidade de aventura, em meio a um paraíso perdido que ainda conserva o meio de vida da cidade típica do interior.